Saudações, galera! Beleza? Professor Felipe Ghisoli aí de novo. Vamos fazer a questão 26 da provinha de física do ITA de 2014. Beleza? Uma questãozinha um pouquinho mais tranquila, com um pouquinho de ótica, de movimento circular, mas essa não é das mais difíceis, não. A gente já fez umas bem mais punks antes dessa aqui. Então vamos lá. A questão aparece aí na tela, a gente lê junto e já já vem aqui para discutir, demorou? Vamos lá. Olha aí, pessoal. O aparato esquematizado na figura mede a velocidade da luz usando o método do espelho rotativo de Foucault, em que um feixe de laser é refletido por um espelho rotativo 1, que gira com velocidade angular ômega constante, sendo novamente refletido por um espelho estacionário 2, a uma distância d. Devido ao tempo de percurso do feixe, o espelho rotativo terá girado de um ângulo θ quando o feixe retornar ao espelho 1, que finalmente o deflete para o detector. Aí são três perguntas. Letra A: obtém o ângulo alfa do posicionamento do detector em função de θ, determine a velocidade da luz em função de d, ômega e θ, e explique como poderá ser levemente modificado este aparato experimental para demonstrar que a velocidade da luz na água é menor que no ar. Pessoal, é curioso. Inclusive, tem um livro, um vídeo nosso legal pra caramba em que a gente fala disso. Um vídeo de ótica, vou deixar linkado aí. Que a gente fala sobre as duas teorias da luz, corpuscular, ondulatória, e o experimento que de fato, vamos dizer assim, fez com que a teoria ondulatória fosse realmente aceita e abraçada por todos, foi o experimento do Foucault. Ele mede a velocidade da luz na água, né? Uma grande divergência que se tinha entre as teorias de Huygens e de Newton, esse vídeo é bem legal, é que um acreditava que a velocidade da luz na água era menor que no ar, e o outro acreditava que ela era maior do que no ar. E aí, quando o Foucault faz o experimento e mede a velocidade da luz na água, aí uma teoria cai e a outra teoria, no caso ondulatória de Huygens, prevalece. Mas tudo bem, vamos lá. Brincadeira aqui é a seguinte, meu chegado. Aqui é uma distância d, né? Vamos destacar aqui, ó. Distância d. Aqui, ó. A distância d. Esse é o nosso espelho 1. Esse é o nosso espelho 2 estacionário. Esse cara vai girando. O que é a brincadeira? Tem um emissor aqui. Beleza? Ele emite a luz. Aí a luz bate, reflete. Refletiu, ela vem aqui, volta, porque incide perpendicularmente, então volta sobre ela mesma. Isso aqui é um ângulo de 90 graus, né? Volta sobre ela mesma. O que acontece aqui? Se esse cara tivesse parado também, pum, faria o caminho inverso, né? Princípio da reversibilidade dos raios de luz, não é isso? Então, na ida ele faz isso, na volta ele faz isso também. Só que o que acontece, na verdade, é que esse espelho vai girando, né? Se esse espelho vai girando, olha o que acontece então. A luz veio aqui, pum, bateu. Enquanto ela está fazendo isso, indo e voltando, no tempo em que a luz vai andar uma distância 2D, esse espelho vai dar uma giradinha. Se ele vai dar uma giradinha, vamos dizer que ele vai vir parar aqui assim, desenhar de laranja a nova posição dele. Então, ele girou de um ângulo θ. Então, está aqui o meu espelho. Ele está rotacionando aqui com uma velocidade angular ômega, não é isso? E nesse instante ele girou um certo ângulozinho θ. O que aconteceu aqui agora? Como esse espelho girou, então agora mudou a direção do raio refletido. Aí o raio refletido, por exemplo, vai vir parar, ó, aqui assim. Aí a pergunta é justamente isso aqui: onde que eu tenho que posicionar o meu detector para, compensando essa rotação do espelho, o raio refletido vir parar exatamente nele? Essa aqui foi a pergunta. Quanto que vale, então, pessoal, esse ângulo aqui, ó, alfa, não é isso? Alfa. Até pelo meu desenho já dá para a gente perceber, ele é maior do que o teta. Vai ser maior do que o teta. Uma propriedade que você já poderia usar de cara aqui. Você fala que é o dobro. Você vai, por que o dobro? Sempre quando o espelho está girando, o ângulo que o raio refletido gira, né, em relação ao raio anterior, sempre é o dobro do ângulo que o espelho gira. Como assim? Vamos fazer aqui, ó, só para a gente ver. Não vou demonstrar formalmente, não. Vou pegar um caso particular só para a gente visualizar isso, ok? Então, olha aqui, ó. Vamos supor que eu tenho um espelho aqui assim, ó. Tá aqui meu espelho. Beleza? Então, ele está fixo aqui nesse ponto O e pode girar em torno desse ponto. Inicialmente, ele está assim. Aí, vamos pegar um raio que incide perpendicularmente. Então, um caso particular, igual eu falei. Ele incide perpendicularmente. Uai, se ele incide perpendicularmente, ele volta, ele reflete como, né? Se ele incide perpendicular, ele reflete sobre ele mesmo, né? Ele reflete sobre ele mesmo. Então, raio incidente, raio refletido. Aí eu vou girar esse espelho de um tantinho aqui, ó. De um certo ângulo aqui, ó. Que eu vou chamar de teta. Vamos colocar aqui, ó. Meu ângulo verdinho aqui, ó. Esse ângulo aqui é o teta.
que acontece, pessoal? Se eu girei esse espelho aqui, o que aconteceu foi o seguinte: aquele raio que incidia, batia aqui e refletia, esse espelho aqui agora já não existe mais. Deixa eu deixar ele pontilhado, né? Eu girei, ele veio parar lá embaixo, ok? Veio parar lá embaixo. Então o raio que incidia aqui, ele continua andando, né? Ele vem, agora ele incide no espelho que está lá embaixo, ele incide e reflete. Pum, e reflete. Reflete como? Vai, reflete respeitando as leis da reflexão, né? O ângulo aqui, ó, vamos traçar normal aqui, ó. Então, normal. Tá aqui, ó, perpendicular à superfície, não é isso? O ângulozinho que ele faz aqui, ó. O ângulozinho que ele faz aqui, o ângulo de incidência, o ângulo entre o raio incidente é normal, é igual ao ângulo entre o raio refletido é normal, não é isso? Ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Mas quanto que vale esse ângulozinho que eu destaquei? Uai, ele é o teta também, né, não? Pensa comigo. Nesse triângulozinho aqui, ó, destaca de laranja levinho. Nesse triângulozinho aqui, ó, olha só, olha só. Chegou? Tá aí. Esse ângulo é reto. Esse ângulo é de 90 graus, não é isso? Se ele é um ângulo de 90 graus, vem comigo aqui, ó. Vamos pegar até um triângulo mais fácil aqui pra gente não dar muita volta, ó. Vê esse outro triângulo comigo aqui. Vai ser mais fácil da gente ver, ó. Pã, pã, destaque ele aqui, ó. Nesse triângulo, aqui é 90. Se aqui é teta, quanto tem que valer esse cara? O complemento de teta. Esse cara aqui tem que valer 90 menos teta. Não é isso? Beleza. Só que eu sei que tudo isso aqui tem que dar 90. Porque isso aqui é qual reta? É a normal. Então, ou seja, se tudo isso, né, a soma desse ângulo, ó, esse ângulo com esse ângulo tem que dar 90, e esse é 90 menos teta, é porque esse verdinho de um tracinho é quem? É o próprio teta. Então, aqui vale teta e aqui vale teta. Moral da história, quanto que vale essa abertura toda? Quanto que o raio refletido desviou em relação à sua direção original? Antes o raio incidia aqui, batia e voltava. O raio refletido estava aqui. Agora o novo raio refletido está ali. Quanto que vale a abertura do raio refletido? 2 teta. 2 teta, beleza? Então, isso é uma propriedade, você poderia usar de cara. O raio refletido sempre gira o dobro do que o espelho gira. Então, o que aconteceu? O espelhinho estava aqui, o raio estava aqui. O espelhinho girou de teta, o raio refletido aqui, a abertura dele tem que valer 2 teta, beleza? Então, letra A, o alfa é igual a 2 teta. Fechou? 2 teta. Como eu disse, uma propriedade conhecida, tá? Você poderia já de cara escrever isso. Aqui é só a gente estar tá revisando, só para te mostrar. Nem é uma demonstração muito formal, é um caso particular, mas só para você enxergar isso daí. Ok. Letra B, ele fala o seguinte: encontre uma expressão para a velocidade da luz. Um experimento para medir a velocidade da luz, né? Encontre uma expressão, então, para a velocidade da luz. Bom, a expressão é a seguinte, pessoal. O que eu vou falar é que, no mesmo tempo em que o espelho girou teta, a luz andou quanto? Pum, pum, 2D, foi e voltou. Então, para a luz, eu vou escrever o seguinte: T igual a VT, não é isso? É a distância que ela andou, na verdade, foi 2D, ela foi e voltou, a velocidade dela é C. Está aqui o tempo, então. Quanto que vale esse tempo aí? Vale 2D sob C. Guarda isso aí, beleza? Isso para a luz. Agora, e para o espelho? Para o espelho, eu vou escrever a mesma coisa. Só que ao invés de escrever D igual a VT, eu vou escrever o quê? Teta igual a ômega T, é o análogo, né? Distância, velocidade vezes tempo. Ângulo, velocidade angular vezes o tempo, não é isso? O ômega é isso, né? A razão entre o ângulo que é percorrido e o tempo que demorou para percorrê-lo. Então, daqui, eu tiro o tempo também, né? O tempo aqui é o ângulo teta que ele andou, dividido pelo ômega. Então tá aqui, eu igualo essas duas expressões. O mesmo tempo em que a luz vai e volta, o espelho gira o ângulo teta. Igualando esses dois caras aqui. Então, ó, como é que fica? Vamos continuar aqui, ó. Separar isso aqui. Então, meu espelhinho aqui girou. Separando ele aqui. Igualando as expressões, pessoal. 2D sobre C é igual a teta sobre ômega. Então ele quer o C, né? Quem que vai ser o C? Isola aí. Ele é 2 ômega D dividido pelo teta. Esse cara aqui é a expressão para a velocidade da luz. Então olha aí que curioso. Se eu posicionar direitinho as coisas ali, né?
Eu consigo medir a velocidade da luz. Basta eu conhecer o ômega, a velocidade angular com que o espelho está girando, né? Beleza? Meço esse d, essa distânciazinha aqui, e meço o ângulo que ele girou. Beleza? Então, para hoje, deixar o espelho girar 10 graus nesse intervalo de tempo. Então, eu consigo medir a velocidade da luz, ok? Beleza. Aí, pergunta o seguinte, ó. O que que eu posso fazer? Queria até ler de novo a pergunta dele certinho, para a gente não confundir. Mas ele pergunta algo do tipo assim, né? O que eu posso modificar o experimento para fazer ele na água e provar que a velocidade da luz lá é diferente? Aqui, ó, explique como pode ser levemente modificado este aparato para demonstrar que a velocidade da luz na água é menor do que no ar. Bom, se eu mergulhar esse experimento na água, se eu for fazer isso aqui na água, colocar o espelho na água e tal, né? Eu quero provar que a velocidade da luz é menor. Uai, pensa comigo, olha o que que vai acontecer. Se a velocidade da luz lá de fato for menor, isso significa o seguinte, pessoal. Olha o que que vai acontecer. Se a velocidade da luz na água é menor, significa que ela demora mais tempo para fazer isso. Se ela demora mais tempo para fazer isso, o ângulo gerado pelo espelho vai ser maior. Beleza? Quando ela vai bum, bum, demora mais, o espelho gira mais. Se o espelho gira mais, esse desvio é maior ainda. Se o desvio é maior ainda, o que eu tenho que ver então é jogar o detector mais para cima. Se eu detectar a luz mais para cima, o que que isso significa? É uma das possibilidades, né? Então, continua comigo aí. Essa aqui a gente não vai nem escrever a letra C, não. Eu vou conversar com você aqui. Porque essa aqui você tem que redigir mesmo, ok? Mas como que você. Uma das possibilidades, né? De escrita sua lá. Seria falar isso, falar, ora, se a velocidade da luz é maior, o tempo de percurso do raio aqui é maior. Se o tempo de percurso do raio aqui é maior, o ângulo girado pelo espelho vai ser maior. Consequentemente, pela letra A, o ângulo de afastamento do detector em relação ao emissor tem que ser maior ainda. Então, se eu levantar o detector e detectar a luz mais para cima, é porque de fato a velocidade dela é menor na água. Se fosse para baixo, seria o contrário, né? Se eu detectasse ela mais para baixo, significa que a luz foi mais rápida. Tum-tum, foi rapidão, o ângulo foi pequenininho, que não deu tempo do cara gerar um ângulo grande. Se não deu tempo de gerar um ângulo grande, o desvio foi menor. Então, é um jeito de você detectar. Coloca o detector um pouco acima, um pouco abaixo. Onde que você detectou a luz? Foi abaixo? Então é porque a velocidade da luz é maior. Foi acima? Então é porque a velocidade da luz é menor. É um exemplo, né? É um jeito de fazer a coisa, ok? Então essa parte aqui é mais qualitativa, né? Você tem que dissertar a respeito disso. E tá, é um experimento interessante, né? Como que de fato o Foucault mediu a velocidade da luz na água, provou que ela era menor, né, do que no ar e resolveu o problema. Bom, é isso, gente. Não é uma questão das mais difíceis essa aqui não, né? Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí o que vocês acharam. Como sempre, é muito interessante ver o engajamento de vocês aí. Valeu, galera. Muitíssimo obrigado pela atenção e até a próxima aula.